Pessoal, bom dia, tudo bom? Boa tarde. Passando aqui só para ajudar as pessoas aí no caso. Ar-condicionado minha ideia, inverter, tá? Novo, comprei em dezembro. Ele tá fazendo barulho do compressor. Daí o problema, pelo menos pra mim, foi o que? O cara instalou com cobre curto, coisa de 40 centímetros, 50. Daí eu pedi para um outro prestador vir aqui. Ele instalou esse cobre de 3 metros aqui, deu. E resolveu o problema, porque a minha janela estava trepidando tanta vibração que tinha do compressor. E outro detalhe também que o canal do YouTube indicou, colocar esses coxinhos de belina, pampa antigo. Coloquei esse maior, ele evitou muita trepidação também, mas está perfeito. Eu vou colocar um outro vídeo depois à noite, como estava esse ar condicionado. Parecia uma bitoneira, tava sem condições de dormir. Agora tá funcionando certinho, 16 graus lá, velocidade máxima, tá funcionando certinho. Infelizmente era o cobre. O pessoal colocou pouco cobre e pela especificação do fabricante são 3 metros de cobre na instalação, beleza? Espero ter ajudado.